Assassin's Creed Mirage tá chegando aí, ao que tudo indica, né? 2023 ainda é o seu ano de lançamento. Acontece, mano, que a Ubisoft ela tá calada demais, cara, e a gente não sabe muito mais sobre o game do que foi divulgado, né? Do que já foi falado. Por conta disso, né? O que você sonharia ter dentro do game que ainda não foi falado, que ainda não foi confirmado, né? O vídeo de hoje é sobre isso e eu vou dar os meus pitacos. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Game. Seja muito bem-vindo ao canal mais uma vez. É sempre um prazer pra mim poder te receber. Obrigado pelo carinho e pela paciência, tá? No vídeo de hoje nós vamos falar de Assassin's Creed Mirage, focando no que eu gostaria que tivesse no game, mas que provavelmente nem vai ter, ou pelo menos até agora, né? Nada foi comentado ou confirmado. E, galera, eu ficaria em êxtase. Eu adoraria, né, que vocês também comentassem no vídeo depois, colocando pontos que vocês gostariam que tivesse dentro do jogo pra gente poder debater, beleza? Então bora lá. Bom, a primeira coisa que eu gostaria que eles colocassem no game, cara, é o lance de personalizar a lâmina oculta, algo que a gente tem ali, por exemplo, em Assassin's Creed Origins, né? Vocês sabem que o Bayek, ele começa com aquela lâmina oculta bem rudimentar, né? Que é, inclusive, a usada pelo Darius e tal, mas depois, como elemento de gameplay, né? A gente vai evoluindo ela, deixando ela mais interessante. Tem vários formatos, né? E um deles que eu mais gosto é um que mostra duas lâminas em uma, assim, eu acho muito legal. E se tivesse aqui um método de personalização da lâmina, eu também, cara, iria pirar, porque eu acho que é muito legal. Não muda nada. Nossa, se mudasse no gameplay, seria até mais incrível, né? Tipo, algo do tipo, tal modelo tem mais dano, outro tem menos dano, mas como a gente sabe que não vai ter RPG envolvido, eu acredito que a gente não vai ter esse lance de dano, né? Vai ser tudo one hit kill mesmo e tal, mas é mais por uma questão de estética mesmo. Eu acho que seria muito legal a gente poder personalizar ela com vários modelos para deixar combinando, sei lá, com diversos trajes que o jogo possa nos oferecer, não sei. Comenta aí, eu gostaria muito disso, tá? Outra coisa seria, cara, trajes incríveis pra gente poder pegar no jogo. É quase que certo, posso estar errado, mas na minha opinião é quase que certo que a gente não vai ficar só com aqueles três trajes mostrados pra gente, né? O traje do Bassin Jovem Ladrão, o traje do Bassin Jovem... Como é que fala, cara? É iniciado. E o traje do Bassin mais velho, agora mestre assassino. Eu acho que não vai só esses, ter só esses três, né? Seria muito legal se a Ubisoft colocasse outros trajes para que a gente pudesse pegar no game. Inclusive, coisas do tipo a gente tinha no Unity. Lembra que a gente tinha trajes específicos e legais para ganhar? Se a gente fizesse tal desafio, encontrasse X coisas. Que nem no próprio, na própria saga do Ezio a gente tinha alguns trajes assim, né? E eu acho muito legal. No Black Flag mesmo, aquele traje Maia, se eu não me engano. Eu acho incrível. E eu queria, de verdade, eu queria que aqui no jogo nós tivéssemos trajes bacanas, mas, né, detalhe, mas que esses trajes eles fossem focados no tema do jogo, ou seja, trajes do Oriente Médio, no geral, e ou, né, trajes de assassino. Nada do tipo Valhalla, que tinha até o traje do Homem de Ferro lá. Nada disso, mano. Tipo, eu queria que eles focassem em trajes que tem a ver com o que tá rolando ali. Ou é traje de assassino, ou é traje ambientado ali no lugar que a gente tá, mano. Trajes, né, do Oriente Médio, no geral, turbantes, essas coisas aradas. Eu acho que seria muito, muito legal. Por ser um jogo menor, né, por ser um jogo menor aí, eu não sei se vai ter essa gana, né, por cosméticos no jogo, mas se tiver, eu gostaria que existissem também esses trajes bem peculiares, diferentes e legais, que a gente conseguisse depois de fazer um desafio. Geralmente, esses trajes é o que mais nos incita a procurar e a cumprir tais desafios, então se tiver aqui também, eu vou gostar bastante. Outro detalhe que eu acho que seria muito legal se eles colocassem aqui é uma DLC de continuação de história. A gente já tem confirmado uma DLC sobre ali o tema, né, dos 40 ladrões e tal. Acho que vai ser muito legal, pelo menos espero que seja. Mas a DLC que eu falo, mano, eu queria uma DLC, por exemplo, ó, eu queria uma DLC
que contasse a história de aproximação mesmo ali, de ensinamentos do Bassin com o Hayton, cara. A gente sabe que é Hayton, né? Eu acho legal, né, que ele é o aprendiz, né? O Bassin é o mentor do cara, tal, digamos assim. E eu acho muito louco esse tipo de ligação. Se o jogo explorasse isso, nem que numa DLC, eu acho que seria muito interessante, iria agregar pra caramba. Não sei se vocês são de ler livros e tal, mas recentemente até saiu aí um livro por nome Assassin's Creed, A Cidade Dourada. E esse livro conta exatamente momentos em que o Bassin teve junto do Hayton, cara. Mas eu queria algo como o encontro deles ali. Tem uma imagem, essa imagem que vocês estão vendo na tela, que é uma imagem que mostra o que, pelo menos, né, algumas pessoas estão supondo que seja o Bassin com o Hayton, né, pequenininho e tal ali. Se for isso, eu já vou achar muito louco no jogo base. Mas caso não tenha no jogo base, eu adoraria uma DLC desse tipo aí. Bom, um ponto que eu acho muito interessante comentar, mano, é sobre a localização, né? A gente não sabe ainda. Tô até fazendo um vídeo só sobre isso, mas assim, já adiantando aqui, a gente não sabe quem vai fazer a localização desse game no Brasil, né? A dublagem, tá? De todos os personagens que nós temos no jogo, eu acho que a personagem mais icônica, né? A voz mais icônica é a Roshan, que tá sendo, né, que foi gravada com a voz original da Shorie Agdashilu, que tem uma voz inacreditável, muito só dela, né? E eu acho que seria muito difícil encontrar uma voz assim aqui no Brasil, mas a gente sabe que se procurarem, se pesquisarem, existe, né? E eu temo que a voz dessa mulher não seja algo parecido ou, né, próximo ali do que a gente tem da Shorie. Se não for, putz, vai ser muito ruim, cara, porque o Bassin, caso continue, né, com o mesmo dublador, vai ser incrível. E ter que não jogar, né, em dublado, localizado, por conta de uma localização zoada da Shorie vai ser muito dolorido. Tipo, isso acontece hoje em dia, né? Já aconteceu, inclusive, na franquia. Eu, Kalil, né? Minha opinião pessoal, tá, pessoal? Pessoal. Eu não consigo jogar Assassin's Creed Origins com a localização PTBR por conta da voz que colocaram no Bayek. Não dá, não consigo. Só por conta da voz do Bayek que eu não consigo. Então eu sempre joguei, sempre vou jogar o Origins no original, porque o Abubakar Salim arrebenta, a voz ficou muito boa. Então assim, por conta de uma má localização por parte da Roshan, eu sou capaz de jogar na versão original. Então, não sei, eu tô muito apreensivo. Então assim, eu quero muito que a localização dessa mulher seja no mínimo aceitável. E por que que eu digo aceitável? Não sei se vocês se lembram, mas nós já tivemos a participação da Roshan, né, em Assassin's Creed Valhalla, uma participação bem rápida, e colocaram uma voz muito, muito diferente. Não é uma voz ruim, não é uma dubladora ruim, muito pelo contrário, eu adoro ela, que é a dubladora que faz aí a voz da Chiquinha, né? E a gente tem basicamente lá no Valhalla, na participação da Roshan, a Chiquinha fazendo uma voz de velha, tipo a bruxa Baratuxa, lembra disso aí? É exatamente aquilo, cara, e não ficou legal, foi muito broxante. Se eles pegarem essa mesma dubladora pra fazer a voz da Roshan, mano, vai ficar muito, muito ruim. Eu acho que, não digo ruim, mas vai ficar muito diferente daquilo que eu, Kalil, espero, já sabendo da voz original, conhecendo a voz original da personagem Roshan. Principalmente se fizerem a dubladora, né, ter aí uma voz de velha e tal, isso aí vai ser muito, muito zoado, porque a Roshan não é velha, só a voz dela que é diferente, né? Ai, cara, tô com medo. Bom, outra coisa que eu gostaria que não tivesse no game, mas eu acho que é quase impossível, mano. Oh, meu Deus do céu. Um jogo sem bug, né, cara? Pô, um jogo sem bug eu acho que é o ápice de tudo. É aquilo que
Você, eu, todo mundo quer, cara. A gente sabe que, infelizmente, os últimos jogos têm saído com performance zoada, otimização cagada, bug pra baixo e pra cima, jogos lineares de empresas gigantes. Mano, eu não sei o que aconteceu esse ano. 2023 tá totalmente cagado por conta disso, mano. É um ou outro jogo que tem lá a bênção dos deuses gamerísticos que vem legal, mano, com uma boa performance, uma boa otimização, rodando legal em todas as plataformas. Tá muito raro isso, cara. E eu espero que, no caso da franquia, né, que o Mirage ele não tenha aí os mesmos problemas de Valhalla, por exemplo, que veio todo cagado, até mesmo depois da vida útil do game, tinha atualização pra corrigir bugs, problemas. Mano, coisa do tipo NPC zoado, cavalo em cima da casa, eu até vou relevar, mano. Mas bugs do tipo que atrapalha a progressão que a gente teve demais em Valhalla, bug do tipo que o seu boneco fica travado, não consegue fazer missões secundárias. Bug, nossa, mano, o pior dos bugs, que detona o seu save. Mano, isso não pode acontecer aqui, velho. Isso não pode. Então, obviamente que um jogo sem bug iria sim entrar no, na minha lista, né, de coisas que eu quero pra Assassin's Creed Mirage. Esse ponto aqui vai dar polêmica, mano. Esse aqui vai dar polêmica, porque eu sei que de 100% dos fãs, sei lá, mano, 30% sentem falta disso e o restante não. É, os demais não, né? Caras, eu... É real, mano. Eu sinto falta das missões de perseguição. Sério, aquelas que a gente tinha que andar na mocó, ouvir conversa, pegar, né, detalhes antes de ir, né, diretamente ali pro assassinato. Já é meio que confirmado, né, pela Ubisoft que a gente vai ter algo parecido na, novamente, né, dentro desse game, né, que é ali o lance de você pegar informações, só que eu não sei como que vão ser essa coleta, né? Então eu gostaria muito que algumas delas fossem no estilo antigo, que a gente tinha que perseguir os caras na mocó, se fosse detectado a missão falhava. Mano, o jogo se trata de pessoas que trabalhavam totalmente, né, descaracterizados, escondidos, na mocó, mentindo, se infiltrando. Eram lisos, cara, os caras eram muito ninja, tá ligado? E ninguém percebia quem eles realmente eram até que eles eram ativados, né? O comando pro assassinato era dado, isso na vida real, tá? E eles iam lá e executavam o que tinham que fazer. Então, assim, eu acho muito zoado não ter esse tipo de coisa. Coisas que te obrigam a ser furtivo. E se não for, a missão falha mesmo. Tem que falhar mesmo, entendeu? Então, assim, eu sinto falta dessas perseguições, né, que a gente tem que ficar na mocó, ouvindo, entendendo, coletando, saindo, entrando e saindo sem ser notado e tal. Eu espero que isso esteja de volta nesse game. Me perdoem, tá? Galera que não gosta. Eu sei que existe, né, o pessoal que não gosta e tá tudo bem. Mas eu gosto bastante e, como já é dito que o jogo vai ter um certo foco em furtividade, eu gostaria que fosse aplicado nesse tipo de missão também. No geral, né? Missão furtiva, não todas, mas missão furtivas que você, se for detectado, falha e você tem que começar do zero. Eu acho muito legal esse tipo de coisa. Se tiver, eu vou ficar muito feliz. Por fim, caras, algo que eu gostaria, já focando aí ainda, né, nesse lance de furtividade e sobre a questão também de termos vários trajes e tal, a combinação dos dois, ou seja, imagine que você tem que ser furtivo em algum tipo de missão e tal, porque, cara, já volto pro raciocínio, mas para pra pensar, mano, praticamente qualquer assassino da franquia, a gente já discutiu isso no canal, mas são poucos assassinos que usavam roupas que realmente era possível de olhar e falar, não, aquele cara é um cara comum, né? São poucos, cara, são poucos. A maioria usa as roupas características do credo e qualquer um, cara, principalmente seu inimigo, ao olhar vai saber, putz, é um assassino, né? E vamos sair daqui e tal. Então eu acho que seria muito legal e muito imersivo se em momentos em que a gente tivesse que andar furtivamente e tal, nós tivéssemos trajes específicos para isso. Por exemplo, né? A gente vê que o Bassin, ele tem um turbante para baixo do gorro, né? Do capuz. Cara, seria incrível se em momentos de furtividade ele simplesmente, né, tirasse o capuz e ficasse só de turbante.
Basicamente, ele iria aparecer qualquer outra pessoa dentro de um daquelas ruas, daqueles mercados e tal, e não chamaria atenção. É uma coisa muito besta, mas pra mim seria bem legal, bem imersivo. Por exemplo, lá em Assassin's Creed Syndicate, né? Quando a gente quer ser... A gente tem um botão de furtividade, onde, de maneira bizarra, né, o personagem ele fica agachado e puxa o capuz, né? Aí, se não, ele levanta e coloca o chapéu de novo, ou a Ivy, ela fica sem nada e tal. Aqui poderia ser quase que no mesmo estilo. A única diferença é que no modo furtivo, digamos assim, né, o Bassin tiraria o capuz, esconderia ele e tal, assim, nos mantos e tal, deixando só o turbante predominante e tal. Isso seria incrível, mano, mas eu não sei, eu acho que isso não vai acontecer. Todavia, o vídeo é pra isso, pra colocar coisas que eu gostaria e que ainda não foram anunciadas e que talvez nem tenha, né? Mas, ó, comenta aí qual a sua opinião, o que que você acha que seria legal, né, de pôr, o que você acha que seria interessante colocar dentro do game. Eu iria adorar a sua opinião, assim como eu vou gostar demais se você olhar no vídeo que eu vou deixar aqui no cardzinho final, onde eu dou as minhas opiniões sobre um jogão que saiu recentemente. E caso você não tenha visto nossa análise, tá aí, eu deixo pra você. Vai ser um prazer te receber lá também, tá bom? Obrigado por tudo, beijo no coração, sucesso, até a próxima, pessoal. Valeu!